Olá pessoal, bom dia, tarde, noite, sou eu, Kai, mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. E o vídeo de hoje é um FV, Filosofia Viva, Filosofia Marginal. O tema da vez é um tema sugerido por aluno, por tabela, né? Na verdade eu expandi o tema e debati em sala de aula faz um tempo já. Eu tô fazendo só agora, esse tema eu deixei anotado, tinha uns outros temas antes de fazer esse, acabei acabando meus temas, mas depois eu acho mais. Mas esse aqui, dentre eles, estava bem atrás dos outros, né? Eu faço meio que uma lista e vou fazendo. E ele perguntou, se não sei que aluno que foi, e eu debati isso em sala, né? Em todas as aulas, em todas as turmas, em todas as salas. Nas aulas específicas de filosofia. E o tema dele, que tá aí na legalização das drogas, você já sabe o tema geral, mas o aluno perguntou da legalização da maconha. Não das drogas em geral. Que é isso? Como é que faria para legalizar? O que que é maconha, né? Por que que é errado? Não sei o que. Aí eu vou falar sobre esse assunto de um ponto de vista particular, obviamente, meu ponto de vista, minha abordagem. Se deve ou não ser legalizado as drogas, o que que é droga, o que é na droga e tal, essas coisas. E eu, em um âmbito filosófico, eu cheguei do seguinte ponto e falei para as pessoas. Primeiro, para. E vamos pensar o que é droga. Eu cheguei e falei, ó, droga é tudo aquilo que causa efeito cognitivo, comportamental ou... Que mais um, era 3 Cs. Cognitivo, comportamental, alteração corporal. Não é corporal. Cognição, consciência. Cognitivo, comportamental de consciência. Não sei se varia um pouco de no caso de cognição e consciência, mas eu usei consciência e cognição como se fosse a mesma coisa. Como se fossem coisas diferentes. Não só a mesma coisa de acordo com a abordagem da... que eu usei, né? Mas enfim, pode ser que seja a mesma coisa, daí eu tô furando um pouco na... sendo um pouco redundante sem querer. Mas tudo aquilo que você consome que causa de variação no seu comportamento, na sua cognição ou na sua consciência, é droga. Aqui vamos separar quais drogas você usa e quais você não pode usar e quais você pode usar, mas depende, né? É mais ou menos essa ideia, né? Então, a primeira coisa, tudo que você come ou bebe é droga. Eles olharam, como assim? Comida é droga. Comida causa efeito comportamental, você se sente enérgico, feliz, causa consequência cognitiva, obviamente, e consciência também. Você pode desmaiar se não comer. Então você vai ficar inconsciente, literalmente. E também tem outros efeitos humorísticos, causa ansiedade, causa sofrimento, causa psicose, causa N coisas no corpo humano, porque você não está comendo. Então, se você parar de comer por uma semana, você está tendo abstinência de comida. Essa sacada de você é um drogado, todo mundo é drogado, é muito importante, tá? Ninguém pensa nisso. Mas você que está me ouvindo e eu que estou falando, somos drogados. A gente precisa de drogas nutritivas. O que que são drogas nutritivas? Comida. Depende do tipo de comida que você come, você tem um modo de vida. Depende do tipo de comida que você come, você tem outro modo de vida. Se você come muita gordura, você vai ter um ataque cardíaco, vai entupir veia. Se você come muita comida de tal jeito, você pode ter uma vida saudável. Se você bebe muito água, você pode ficar doente. Se você bebe pouco, você pode ficar doente. Tudo tem efeito colateral no corpo. Só que não é efeito dentro dos neurotransmissores diretamente. É uma variação de efeito. O efeito da comida, o efeito da água, também tem a ver com os neurotransmissores, porque eles deixam o corpo nutrido, mas tem o efeito da própria metabolismo corporal. Então, o seu metabolismo corporal só funciona porque você se droga. Você só se droga porque a droga é nutritiva, e a droga nutritiva te mantém vivo. Ela não é recreativa. Então, separa. Uma coisa é droga nutritiva, outra coisa é droga recreativa. Dentre as drogas nutritivas, tem coisas que fazem mal. Tem pessoas que são intolerantes a leite, tem pessoas que são intolerantes a certas coisas, porque para aquilo lá, o corpo dela não absorve. Tá? Se o corpo não absorve, aquilo é uma droga negativa. Não chega a ser uma droga narcótica ou uma droga não nutritiva, mas é uma coisa que o corpo não pode consumir e não vai metabolizar. Então, nesse sentido, ele não vai poder entrar em contato com certos tipos de alimento, certo tipo de nutrição. Com a droga química mesmo, de efeito, não, a não nutritiva, por assim dizer, pode ser que o corpo também tenha reação de repelir, né? Digamos que você tem intolerância à maconha. O que é intolerância à maconha? Digamos que um componente químico da maconha, especificamente um dos que compõem ela,
causa alergia em você. Se você consumir aquilo, você entra em sistema alérgico, você fica, sei lá, pipoca, desmaia, não sei, nunca tive alergia porque eu não tenho alergia. Mas tem um efeito colateral, que é o mesmo efeito colateral de alguém que tem alergia, por exemplo, a picada de abelha, ou algo do gênero, tá? Quando você consome um objeto químico que não consegue ser metabolizado ou é metabolizado de maneira a agredir o seu corpo, é chamado de veneno. Então a droga pode te envenenar, assim como a comida, dependendo do que você comer, também pode te envenenar. Você pode comer normalmente e ficar envenenado. Por quê? Porque você comeu uma comida que o seu corpo não aceita. E você pode morrer por causa disso. Tá? Se você é intolerante a amendoim e você comer amendoim, vai pro hospital. Entendeu? Você vai precisar. É o nível do negócio. Mas, tirando a parte da separação da nutrição com não nutritiva, né? A droga nutritiva é aquela que você come para viver. Então você sabe o que é abstinência. A abstinência é quando você passa fome. Quando você passa sede. É quando você sofre. Você sabe que você é um drogado. Você sabe que você é um viciado. Só você parar de comer ou parar de beber que você vai ver o que é abstinência. Tá? É abstinência química nutritiva. Tem abstinência emocional também. De amor, afeto, tipo... É quando você vira um stalker da pessoa que você gosta. E outro tipo de vício químico, mas não é um químico que você consome externamente. É um químico interno. É um estado psicológico, emocional, cognitivo, comportamental e de consciência que altera o seu comportamento e o modo como você interage com o mundo. Quando você se apaixona, você muda de modo como você interage com o mundo. Quando você fica vinculado... Calma, cai não. Quando você fica vinculado com alguém que é, digamos, uma pessoa que você tem afeto, você muda o seu comportamento, a sua cognição e também a sua consciência. Isso se chama cultura, tá? A interação entre culturas ou entre pessoas gera mudança comportamental, mudança cognitiva e mudança de consciência. Ouvir o vídeo já é isso, entendeu? Em certo sentido, a interação com pessoas pode ser uma espécie, entre aspas, de narcótico químico. De influência ou tendência de influência química, porque você absorver interações de fala, interações humanas com outros seres humanos, direciona você como cognição, como comportamento, como cognição, para um tipo de valor, para um tipo de moral e para um tipo de comportamento, enfim, outras coisas. Isso aí já estou extrapolando um pouco demais, né? Porque daí até a relação humana vira uma espécie de droga, né? Uma espécie de narcótico, alguma coisa que te causa efeito nutritivo. Não te nutre fisicamente no sentido de metabolismo, né? De metabolismo biológico, mas te nutre no sentido emocional, cultural. E também causa males de abstinência. Quem aqui já ficou isolado no quarto por mais de um mês sem falar com ninguém? Sem ter internet? Tenta pra ver se não vai ter abstinência. Você vai ter abstinência. É que nem você colocar alguém na solitária. É abstinência. A pessoa tem abstinência de contato humano, abstinência de contato com o mundo. É um modo de ela sofrer psicologicamente. Então, também é um modo de você tirar aquilo que mantém a pessoa feliz ou viva, que é a relação com o contexto. Ela é nutrida por alimentos, então ela não tem abstinência quando ela está bem nutrida. Não estou com fome, estou bem. Não estou com sede, estou bem. Estou em relação humana saudável, tenho amigos, tenho parentes, estou em conexões, tenho trabalho, tenho afeto. Pronto, não tenho, fico mal, depressivo, as doenças mentais e tal. Então, até o ponto que eu não tinha pensado isso, não falei nada, falei só agora. Até relações humanas podem ser entendidas como narcóticos. E por isso que você fica viciado e depois fica com crise de abstinência, daí fica com rancor, aí cria uma cicatriz, entre outras coisas que a psicologia vai trabalhar. Mas ignora essa parte. Agora vamos para as drogas não nutritivas, as literalmente recreativas. As drogas recreativas são divididas em dois tipos. As legais e as ilegais. Simples assim. Ah, não, e tem outro tipo de droga também que eu esqueci de falar. Deixa eu falar. Não. As drogas legais e as ilegais. As legais é álcool, cigarro. As ilegais é maconha, cocaína, heroína, crack, K2, K4, K8, sei lá, os Ks da vida, outras drogas sintéticas, êxtase, entre outras drogas, tem haxixe, tem ópio, entre outras coisas, variantes e mais variantes, né? Tem inúmeras variações de drogas que não são nutritivas. Elas causam um efeito químico em você e esse efeito químico te dá barato. LSD é uma coisa, êxtase é uma coisa, a cocaína é uma coisa, a heroína é uma coisa,
Maconha é uma coisa, tem algumas são mais semelhantes, outras não. O crack também é uma coisa. São drogas recreativas ilegais. Daí já chego em segmentar essas recreativas também. Antes de segmentar as recreativas, eu vou voltar um pouco. Tem as drogas medicinais. As drogas medicinais são os remédios. Todo mundo sabe que farmácia é chamado de drogaria. E a droga, ela se diferencia de veneno pela dose. Se ela é uma dose adequada, ela não é veneno. Se ela é uma dose acima do adequado, ela é venenosa. Então, o que diferencia um remédio de um veneno é a dose. Então, drogas são remédios para curar a sua alma ou o seu corpo. Para curar o seu corpo, você ingere alimentos. Para curar a sua alma, você tem interação com semelhantes humanos. E para curar a sua saúde, você usa medicamentos, drogas medicamentosas. Para manter o seu corpo e combater patógenos, invasores ou deficiências, N coisas. Pode ser autoimune também, tem outras complexidades. Né? Autoimune é quando o seu corpo te ataca. Se autoataca, né? Você se autoataca pelo seu próprio sistema imune. Eu sou autoimune. Então, tem vários tipos de doenças e os medicamentos, eles fazem o quê? São drogas que são receitadas cientificamente em doses extremamente precisas. Para sanar um problema muito particular, que é uma doença ou uma debilidade ou algum tipo de desequilíbrio corporal, também desequilíbrio psicológico, toma antidepressivo, eu tomo remédio para dormir, para não ter dor de cabeça, eu tomo remédio para isso também, porque eu tô com insônia e enxaqueca, eu acho que eu tenho enxaqueca também, não sei se vai aumentar conforme a idade, eu tenho que trocar de óculos, talvez seja meu óculos, esteja errado, já fui pesquisar o orçamento para fazer um óculos novo, que esse óculos aqui tá um pouco já velho, né? Faz muitos anos que eu tento, eu vou fazer um novo. Isso também me dá dor de cabeça, por causa que a minha visão, ela sempre foi um gatilho de dor de cabeça em mim. Mas enfim, e também tem outra coisa que é a boina. A boina também atrapalha, porque a pressão da boina na cabeça pode auxiliar na dor de cabeça também, né? Eu uso boina agora por causa do cabelo não tá comprido o suficiente para amarrar. Quando ele crescer o suficiente, eu paro de usar a boina. Aí eu vou descobrir isso também. Eu posso parar de tomar remédio, talvez. Mas enfim, voltando. Então, drogas de drogaria, drogas de farmácia, drogas químicas manipuladas por cientistas em doses adequadas para tratar doenças e distúrbios receitados por médicos, são drogas em quantidade adequada. Qualquer droga de drogaria que você tome acima da dose, ela dá efeito colateral. Efeito colateral de morte ou de outras características complexas. E toda droga, todo medicamento de farmácia tem efeito colateral. Tem a bula para isso. A bula é os efeitos colaterais. Cada droga tem ali um N efeitos possíveis, aos quais alguns podem ser apresentados na pessoa. Tem efeito para mim, que eu tomo remédio para esclerose múltipla, para autoimune, que não dá efeito aquele remédio em mim. Mas tem pessoa que tem efeito. Tem pessoa que é mais biologicamente acessível a esse efeito. No caso, drogas recreativas é a mesma coisa. Eu, por exemplo, sendo sincero, maconha não me dá barato. Maconha não me dá barato nenhum. Sou imune ao barato em maconha. Não sei por quê. Mas isso é coisa da faculdade, tá? Hoje em dia eu tô mais de boa. É porque eu fazia, socializava com as galera, né? Eu já acabei de confessar que fumava maconha. Só de vez em quando. Aí, o ponto é, nunca peguei barato. Nunca fiquei muito, assim, só uma vez eu fiquei mais alegre. Mas foi uma situação muito pontual. Agora, bebida me dá efeito. Do PT, né? Eu fico, só que eu ainda consigo, mesmo muito torto, manter uma certa estabilidade de consciência até certo ponto. Depois começa a beber muito, começa a ficar difícil pensar. Mas, de todo modo, drogas alteram comportamento, cognição e consciência. Sempre. Estamos falando das drogas de drogaria aqui. Como eu falei, não são ilegais, mas são por receita. Podem ser legais também. Aliás, drogas de drogaria também são as pílulas, que você pode comprar drogas de drogaria para usar para ter o um efeito específico colateral. O êxtase foi feito assim e a própria LSD foi feita assim. Como efeito colateral de algum remédio que foi cultivado para otimizar o efeito colateral. Um efeito colateral desejado, criado sem querer em laboratório. Muita coisa que acontece que roda como balinha, como recreativo, drogas de balada, literalmente, foram criadas como efeito colateral ou com processo de investigação científica nos laboratórios farmacêuticos. Inúmeras delas, inúmeras delas. Às vezes de propósito, às vezes sem querer. Entendeu? Porque a gente está fazendo medicamento, aí um efeito colateral específico, esse efeito colateral pode ser isolado. E aí cresce uma droga recreativa. Dentre as drogas recreativas, as mais populares são aquelas que viciam muito. E aí tem o problema. E aí eu sou contrário a esse tipo de droga, mas eu sou favorável, completamente favorável à legalização das drogas recreativas, todas elas, as quais não têm efeitos colaterais destruidores ou de prejuízo muito agressivo.
Por exemplo, eu, por exemplo, sou contra a Coca-Cola e contra, sei lá, a cultura da gordura absurda e dos alimentos açucarados. Apesar de eu viver nessa cultura e comer esses alimentos, eu sou contrário a elas porque elas prejudicam a minha vida, prejudicam o meu corpo, me dão câncer, me dão problemas de tumores, talvez, possíveis câncer, possíveis defeitos de osteoporose, diabetes, derrame, entre outras coisas que podem ser efeito colateral a longo prazo do consumo de alimentos inadequados. Então, esse tipo de coisa, eu sou contrário também. Tá? Porque causa efeitos negativos. Então, a dose desses componentes não pode ser que nem é feito hoje em dia na indústria. A indústria, ela vende isso aí como se fosse balinha, tudo legalizado, mas causa efeito colateral. Quais drogas causam efeito colateral que eu seria contra o consumo sem acompanhamento? Mas mesmo assim seriam legalizadas. Heroína, cocaína. Talvez essas. Cocaína, talvez sim. Cocaína dá para você fazer um bem bolado ali, usar, faz mal pra cacete. Heroína também. Ópio também. Ópio dá opioide, dá pra fazer um bem bolado. Maconha com certeza liberado. Faz menos mal que cigarro. Só dá uns barato. Não batizado e um prensado que não seja zoado, né? Uma maconha original de procedência. Com acesso medicamentoso também, porque maconha também é medicamento, é drogaria também. Cocaína, obviamente, também pode ser medicamento, como todo mundo conhece morfina. Morfina vem da cocaína. E morfina é usado também como narcótico, porque morfina dá barato. Então, eu sou favorável. Morfina também, eu sou favorável a esse tipo de droga que pode ser usada como recreativa, só que com um controle muito adequado da procedência. Se você legaliza as drogas e o governo é agora o fornecedor. Ele controla a plantação, a transformação, a distribuição e a venda. Ele controla o processo inteiro da droga, do começo ao fim. Ele controla o processo inteiro, do começo ao fim, ele oferta um produto de qualidade na sua mão. Um preço acessível e um preço adequado. Que nele faz com drogas de drogaria de farmácia. Você vai ter ali as drogas recreativas para serem compradas. E gerenciadas, tem todo um cadastro de CPF para o cara não poder comprar muito, né? Ele compra pequenas quantidades, ele compra de acordo com certas liberdades ali que você pode pegar de acordo com, sei lá, você faz ali, eu não sei como é que eu faria isso, mas eu sei como é que funciona em países como a Holanda e países nórdicos que tem a legalização das drogas, Uruguai também em parte, alguns países latinos, né, e europeus. Mas eu legalizaria as drogas, essa é a minha opinião, tem que legalizar. As recreativas, controladamente. Com um vínculo junto ao sistema de saúde, porque é saúde pública e segurança. Saúde pública para reabilitação e para acompanhamento constante, constante. Com o crime organizado para evitar competição, porque o governo tem que monopolizar isso, não pode ter competição, não pode ter distribuidores outros, para controlar o consumo como se fosse remédio, entendeu? Como se você estivesse tendo uma receita de cocaína, uma receita de heroína. Se a segurança e o sistema de saúde controlam a distribuição, as drogas viram recreativas apenas. E sim, elas dão barato, elas dão efeito, só que elas estão sobre modos controlados. E dá consequência. Assim como eu tomar remédio para dormir, ou remédio para baixar a pressão, ou remédio para dor de cabeça, tudo dá efeito. Assim como comida, como eu falei no começo, alimentos nutritivos, se você come certas coisas, dá efeito colateral. Você engorda, você tem doença do coração. Depende do que você come, pode fazer mal para o seu intelecto. Depende do que você come, faz bem para o intelecto. E tem N efeitos. Efeitos cognitivos, comportamentais e de consciência. Porque é nutritivo, uma droga nutritiva. Entendeu? E cada cultura tem uma identidade cultural alimentar e tem efeitos na sua civilização, literalmente, tá? O modo como você se alimenta, o modo como a sua cultura gastronômica se efetiva, direciona a civilização. Então, nesse sentido, se você controla as drogas, que nem você faz em farmácia, drogas medicamentosas e drogas recreativas também controladas em farmácias ou algo do gênero, você consegue mediar, logicamente, tem outro contrabando, tem os N modos de dar errado, né? Mas até certo ponto, se você tem uma estrutura bem azeitada, bem feita, bem organizada, você tem o monopólio da transmissão dos recreativos. E tem recreativos que não podem ser permitidos e ponto final. Que não podem ser vendidos, que são os recreativos que dão um vício muito violento. Que destroem você com uma velocidade absurda, tipo crack, K9, K8, sei lá, os Ks da vida, drogas sintéticas extremamente violentas, usadas de maneira completamente corrosiva, que destrói com a sua vida em menos de 5 anos, ou 10 anos, que diminui a quantidade, a qualidade de vida e a perspectiva, né, a
qualidade e a longevidade, né? Tem um nome para longevidade que eu esqueci agora. Perspectiva, né? Não é perspectiva, é outra palavra. Mas, enfim, a qualidade é quando você fica incapacitado, cognitivamente falando, conscientemente falando e comportamentalmente falando, você fica louco, delirando, fora da caixinha, fica ao ponto de ser intratável e fica incapacitado. Você é incapacitado para a vida em sociedade. Drogas incapacitantes não devem ser consumidas. Cocaína não deixa incapacitado. Heroína depende, tá? Maconha não deixa incapacitado, depende um pouco também como você usa, mas não te incapacita. Drogas incapacitantes não podem ser recreativas. Incapacitantes e também, como eu disse, que te deixam com uma qualidade de vida ruim, muito ruim, e com uma longevidade de vida, uma perspectiva menor. Ou seja, você vai morrer muito cedo. Destira muito a vida. Tipo cigarro, cara. Cigarro devia ser proibido. Se, meu pai morreu por causa disso. Entendeu? Cigarro é extremamente nocivo. Entendeu? Mais nocivo do que maconha. Maconha pura, tô falando. Então, cigarro devia ser banido. Bebida alcoólica é extremamente nocivo. E um monte de gente que literalmente, que se chamam classicamente, pejorativamente, de pinguinha, né? Os cachaceiros. E um monte de gente, assim, eu conheço um monte, todo mundo, quando eu perguntei na sala de aula, se alguém conhece alguém pinguinha, alguém que é viciado em bebida, que é alcoólatra. Todo mundo conhecia alguém. Porque todo mundo conhece alguém que é viciado em bebida alcoólica, que é alcoólatra. Então isso não pode ser, tem que ser controlado, não pode ser bar em tudo quanto é canto. Quando tentaram controlar na lei seca norte-americana, deu muita merda, deu muita merda. E virou contrabando e tal, que lá proibiram, não controlaram, proibiram, né, a venda. E daí a máfia inteira, e a Yakuza não, Yakuza, a máfia italiana, a máfia irlandesa, cresceram em volta dessa proibição, né, da lei seca. Incluindo Al Capone, foi um grande expoente por causa dessa lei seca. Não fosse a lei seca, Al Capone não seria quem foi. Mas enfim. Quanto a drogas legalizadas, como álcool e tabaco, tabaco no sentido de cigarro mesmo, né? Tem tabaco com menos problema separado, né? Se fuma tabaco, não fuma cigarro industrial. Deveria ser controlado. Porque são drogas que causam. Não causam incapacidade, porque elas não incapacitam você. Mas causam corte da longevidade, te tiram anos de vida. Então, em vez de você viver 70, 80, 90 anos, você vai diminuindo ali uns 10 anos da sua vida. Meu pai mesmo devia viver pelo menos 10 anos, mas viveu 10 a menos. Então ele morreu com 70, ele devia viver até 2, acho. Ele devia viver até 82, por exemplo. Então essas drogas, elas tiram vida de você. Elas destroem os seus órgãos, principalmente com o pulmão, né? Mas outros órgãos, garganta, faringe, laringe, nariz, enfim, boca. Pode ter câncer em qualquer parte aqui, né? Rita Lee morreu disso, aliás, né? De câncer por causa disso. Enfim, o cigarro é muito problemático. Então, qual droga, se eu me perguntasse a droga, uso da cocaína contínua, qual o dano físico ela vai te dar? Não sei, eu não sou leigo quanto a isso, então você chega e me fala aqui, dando informação para mim. Se você usar cocaína de maneira constante e recorrente, durante anos e anos e anos, ela tira 10 anos da sua vida. Então você contra também a liberação em grande quantidade da cocaína. Só que, ainda assim, se você assina um termo de responsabilidade e fala, eu assumo que vou morrer. Assumo a responsabilidade que a minha longevidade de vida está sendo onerada e a minha qualidade de vida está sendo diminuída. Eu aceito. O cara vai lá, ele faz um contrato com o governo ou com a farmácia, alguma coisa do gênero, e pronto, ele está usando cocaína, de acordo com a remessa dele, comprando a quantidade que ele pode comprar, semanal, diária, mensal, não sei. E ponto final, ele vai usar. Só que ele não pode dar para os outros, porque o termo é em relação a ele. Se descobrirem que o cara está distribuindo a droga, não é uso particular. Que nem minha mãe fumante. Ela é fumante inveterada, mas eu não tô pegando o cigarro dela, ela pode dar cigarro pra mim. Mas se caso ela der o cigarro pra mim, a responsabilidade pelo mal agora é minha e dela, entendeu? Ela é responsável também por me auxiliar. Então tem que ter uma lei assim junto à justiça que, tipo, se o cara ele tá auxiliando outra pessoa a usar e a pessoa não tem o consentimento da pessoa, né? Se a pessoa é usar. Se tiver o consentimento é meio complicado, mas se não tiver o consentimento, a pessoa não pode usar a droga que eu peguei, entendeu? E aí, claro, o acesso a crianças e outras coisas é mais complicado. Tipo, bebida é ilegal e cigarro é legal para crianças. Mas todo mundo sabe que adolescente bebe e adolescente fuma. E todo mundo sabe que todo mundo fuma maconha. Mesmo que tenha 14, 13, 12 anos. Sim, drogas dão mais efeito em criança porque o metabolismo é diferenciado. O metabolismo de crianças é mais suscetível ao efeito da droga. E vicia mais rápido. Muito mais rápido. 10 vezes mais rápido. Não sei, tô chutando o um número aqui, mas vicia mais.
Então, é claro que isso é um puto de um problema dentro dessa minha definição de liberalização e legalização das drogas. Porque é possível que alguém lá vá lá, faça contrato, compre a droga e distribua para um menor de idade. Que aceite usar e arrebenta com a minha tese. Esse é o problema da minha tese. Então, se a sociedade não fosse um bando de imbecil e quem usasse droga fosse decente, vá lá e compra sua droga e fica na tua e usa por si mesmo, mesmo que você esteja se matando, que nem minha mãe faz, que nem meu pai fez, no caso do cigarro, que nem outras pessoas fazem com bebida. Se você não ferrar com a sociedade e conseguir ter ali um manejo social no sistema da saúde, né, que é o Ministério da Saúde, o Ministério da Segurança, e gerenciar o crime organizado, que o crime organizado, quando você corta o fluxo de dinheiro pela raiz, que metade do dinheiro deles vem do narcotráfico, que é ilegal, né? Se você tirar isso, você diminui o poder do crime organizado, diminui a violência, diminui um monte de coisa. Diminui um monte de coisa. Tá? Você realmente começa. Eles têm que começar a ser criativo, né? Eles começam a mudar o foco deles para prostituição, para outras coisas, que, aliás, também deveria ser permitido para não ter crime organizado controlando. Entre outras coisas. Então, se você vai estancando digamos, a nascente da onde vem o fluxo financeiro do sistema do crime organizado. Você não está tratando mais os efeitos, né? Não está mais tratando a dor de cabeça, está tratando a causa, não os efeitos. Não é mais paliativo. Você não está ali brincando com os sintomas, brigando com os sintomas, dando murro em ponta de faca. Você está tratando a causa. E a causa, quando extirpada, tira a doença. Se o crime organizado tem poder no, na sociedade brasileira, em grande parte porque as causas de financiado, como eles se financiam, como eles alavancam, é que é permitido. Se você corta o alavanque, o dinheiro, o fluxo, você vai gerenciar alguém fraco, tá? Porque dinheiro é poder, querendo ou não. E se você não tem dinheiro, você não consegue comprar os recursos para ter o monopólio da violência. E o monopólio da violência precisa de dinheiro. O Estado que garante o monopólio da violência, através de armas, através de segurança, exército, polícia, outras coisas também. Enfim, voltando. Criando-se então a legalização das maconhas e dentre as recreativas, aquelas que são permitidas, como são leves, né? Droga de festa, droga de alguma coisa aqui, uma marijuana, um haxixe, um ópio, não sei, em quantidades mínimas, uma cocaína mínima, não sei, não sei. Tem que ver com os cientistas, com quem manja de saúde pública, para ver até onde a dose é adequada, em qual idade e como pode ser a procedência disso, porque você tem que regular tudo, tá? E ter um monopólio disso. E controlar essas coisas. E daí o ponto é, eu não sou contra a legalização das drogas, tanto que ela seja bem feita. Se ela for mal feita, ela é a mesma coisa que tá agora. E aí as drogas elas se tornam objetos batizados, cocaína com talco, cocaína com leite em pó, com coisa assim, com baixa qualidade, procedência duvidosa, enriquecimento ilícito. O preço também não é adequado, não é um preço de mercado, é um preço que pode estar muito inflado. Feito para vender, tem droga de rico e droga de pobre. Tem drogas que só rico compra, porque pobre não pode comprar certas drogas. E só rico vai lá e compra. Como certas bebidas, como certos cigarros, charutos, como certas. Que nem carro. Tem carro de pobre e carro de rico. Casa de rico e casa de pobre. Tem droga de pobre e droga de rico. Tá? É assim que funciona a sociedade. Então, as drogas que seriam de todos, abertas a todos, daí definia o mercado, o preço do mercado, aí tirava também o elitismo, se fosse o caso, o elitismo ia ser dissolvido, né? O elitismo de só rico consumir aquela droga. Pobres também poderiam consumir drogas em quantidades específicas ali que eles possam comprar, junto ao mercado com um preço adequado, que é o preço de produção, né? O preço de mercado mesmo, onde você tem lá o custo da produção, do plantio, do refino, do transporte e do comércio. Tudo isso engavetado no custo final do produto, com imposto também junto, que nem cigarro. Então, quando você tem todo o fluxo controlado, não por empresas privadas, ou talvez forem até privadas, pode ser que seja empresa privada, mas fiscalizadas, tá? Que nem cigarro e bebida, você fiscaliza, faz leis, faz metodologia, bota tudo entre as quatro linhas da Constituição, como Barroso falava, tá tudo bem, pode legalizar. Não vai dar problema, vai ser a mesma coisa que é hoje em dia com cigarro e bebida. Só que cigarro e bebida são mal geridos, né? Tem que gerir melhor isso aí. E a educação pública também, porque não adianta nada você ter saúde e segurança pública se não tiver educação pública. Então você tem que ter o braço da educação pública, literalmente conscientizando todo mundo, todos os adolescentes, todas as crianças, todos os pais, toda a sociedade. Uma conscientização, uma campanha de conscientização nunca vistas antes na história brasileira. Que nem a campanha da vacinação.
algo do gênero. Aquela campanha que foi mundialmente reconhecida, que tornou o Brasil referência na vacina. Uma campanha de educação, narcótico-química, sincera, sem estigma, sem preconceito, sem violência. Trabalhando com o problema como adulto, não como imbecil moralista ou alguma coisa do gênero. Ah, eu sou contra? Não. Com racionalidade, sem emoção, sem valor cego, sem religiosidade. Racionalidade, tá? Legalidade e racionalidade. Fazendo as leis adequadamente no legislativo, legalizando, fazendo um esquema de educação muito bom, um esquema de saúde muito bom, um esquema de segurança muito bom. Tudo isso vai aumentar o IDH do Brasil? Horrores. Entendeu? Porque a qualidade de vida, expectativa de vida, é expectativa de vida, lembrei. Expectativa de vida. E a qualidade de vida. E que é a longevidade, no caso que eu tinha esquecido a palavra. E tudo isso vai ser muito bem gerenciado junto às drogas recreativas, as que são leves e as que são intermediárias, as que são impossíveis. As que são impossíveis, que são a qualidade de vida e a expectativa de vida são muito agredidas e você fica incapacitado, proibidas. Jamais legalizadas. Tá? Tipo crack ou algumas coisas do gênero, né? As drogas russas extremamente violentas que eles matam os usuários em muito pouco tempo. As drogas assim, nunca legalizar. Jamais, porque não pode, não tem como. São drogas feitas com viés de enriquecimento e vício e abuso do consumidor e enriquecimento do traficante. Drogas destrutivas, ou categoria drogas destrutivas, que destroem o usuário, não podem ser permitidas. Drogas destrutivas são aquelas que têm um efeito nocivo na expectativa de vida muito grande e na qualidade de vida, incapacitando completamente o indivíduo. Pode deturpar a cognição de maneira irremediável. Pode deturpar o corpo, vários órgãos do corpo de maneira irremediável, o comportamento, a consciência, a cognição de maneira irremediável. A pessoa fica destruída, tá? Lembrando que mesmo drogas como bebida causam isso em pessoas. Bebida alcoólica mesmo. Destrói a pessoa. Conheço um monte de gente que é viciada em álcool, né? Alguns são mais controlados, outros menos, né? E varia um pouco. Mas, de todo modo, tem que ter um atendimento na saúde pública para trazer essas pessoas para uma reabilitação, de verdade, não falseada. Não deixar a reabilitação nas mãos de pessoas com interesses nocivos, mas sim tomar conta da reabilitação ou permitir reabilitação apenas por setores privados, com alvará, sempre monitorados, porque não pode virar um acolhimento de ideologização. Que nem acontece, por exemplo, com as igrejas evangélicas que tiram você das drogas e te tornam um pastor. Não. Tem que ser bem feito. Tem que ser moralmente adequado. Tem que ser neutro. Não é para tornar você uma engrenagem do sistema deles. Não é para converter você para eles. Você não traz ele para converter o peão e jogar na linha de produção de religiosos. Não é assim que funciona. Enfim. Então o ponto é. Tendo tudo isso, eu sou favorável à legalização. De quais drogas? Não sei. Depende aí. Tem que ver quais que não dão esse impacto em expectativa, em qualidade e também se não nocauteiam, né? Se não deixam você incapacitado. Se não deixa você incapacitado, se a expectativa de vida e a qualidade de vida são permitidas de maneira estável e balanceadas, assim como você usa medicamento de farmácia, drogaria, né? Medicamentos com alvará médico, né? Receita médica. Drogas também seria a mesma coisa pra mim. Tá. Então eu sou permissivo e sou favorável completamente à legalização e sou progressista nesse âmbito. No como eu falei aqui, com a mão do Estado, a mão pública, né, a mão, né, nesse embora eu seja anarquista, eu estou dizendo aqui que precisaria de uma regulação. Eu sei que é paradoxal, eu sou anarquista, mas enfim, regulação estatal que garanta a procedência, a qualidade e todo o controle sobre essas drogas para manter também a educação junto, a saúde junto e a segurança junto. Em um pilar de tripé para manter as drogas recreativas saudavelmente utilizadas pelos habitantes desse local chamado país. Sem preconceito, sem estigma, sem falar que o outro é maconheiro, sem falar que o outro é pinguinha, é Zé Cachaça, sem falar que o outro é fumante ou alguma coisa do gênero, chaminé, sem falar que o outro é cracudo, sem falar que o outro é, sei lá, é aspirador de pó. Alguma coisa do gênero, porque é o estigma que vem junto ao uso das drogas, né? Porque a pessoa fica marcada, né? Sim, essa marcação, porque as drogas são como remédios, são entendidas como parte da cultura.
assim como a ayahuasca é da cultura indígena e foi cooptado pelos burguesinhos como uma vibe alternativa espiritual, que está totalmente desvinculada da cultura original. O ayahuasca é um exemplo disso, que também não é legal, né? A ayahuasca tem um monte de gente que faz ritual aí, ele não é uma droga, é tipo bebida alcoólica, cigarro legalizado, eu acho, se eu não me engano. Mas tem rituais e tal, e o ritual é forte, né? Eu nunca participei de um, mas é um negócio pesado, assim, é um negócio que dá um tranco mesmo. E, tipo, ele foi deturpado. Deturpado completamente. Então, as drogas recreativas, como a ayahuasca, sem ser deturpado, porque é uma droga cultura. A maconha também, a cocaína, a folha da coca nos países que são muito alto de altura, né? Que tem que mastigar para conseguir respirar direito. Então, eu sou favorável a todas essas drogas reguladas de maneira adequadamente, racionalmente aplicada, tá? Então, esse foi o debate que eu apresentei na sala em geral, para não ter estigma. Logicamente que todo mundo tem uma opinião muito maniqueísta, né? Preto no branco. Não deve ser assim. Deve ter tonalidades, nuances. Deve ser complexo, tem que regular de acordo com o contexto, é claro, né? Não pode permitir coisas. Não sei, tem drogas que eu nem imagino assim, eu sou muito leigo do assunto. Mas a minha procedência intelectual filosófica sobre o assunto é essa, mas eu sou leigo sobre o assunto. Então eu teria que ser, digamos, assessorado ou ensinado ou instruído por alguém que saiba mais sobre os efeitos químicos específicos. De especialistas da área que fariam todo o regimento adequado para o manejo das drogas distribuídas, né? Nesse caso, legalizadas. Assim como acontece com a farmácia, com os fármacos, quando você se forma em farmacêutico, né? Então, eu precisaria também de alguém que me instruísse para ver como é que funcionaria de pessoa para pessoa, ter um acompanhamento, a pessoa que é usuária ter um acompanhamento e tudo isso aí, né? Certinho para dar uma qualidade de vida junto a uma recreação. É escolha do indivíduo, assim como escolhe beber, escolhe fumar, escolhe relacionamentos. Como eu falei, relacionamentos humanos são um modo de você também ficar viciado, emocionalmente, quimicamente falando, comportamentalmente, cognitivamente e também no sentido de corpo, né, fisicamente. E nocauteia você também. Eu já fiquei nocauteado por relação afetiva, você fica nocauteado também. Tem efeito colateral no sentido de. Também tem abstinência em emoção, abstinência emotiva, né? Isso acontece, não é só. É uma química particular que você tem dentro do corpo, que é emoção, sentimento, e você pode sim ter abstinência, tá? É complexo isso, relações humanas afetivas. E também aqui na parte recreativa química, que eu tô dizendo da parte de narcóticos, que não é nutritiva. A nutritiva também tem que ser regulada às vezes. Por isso que existem nutricionistas e médicos para ver se você tem ou não afinidades com os nutrientes, ou com algum tipo de enzima ou propriedade do alimento que faz ou não mal a você. Tem alimentos que fazem bem em uma pessoa, tem alimentos que fazem mal em outras, tem alimentos que fazem mais bem em você e em outros que fazem mais mal em você. Então é bem complexo. Entra a nutrição, entra a parte da medicina, entra a parte aqui da ciência farmacêutica, da ciência, entre outras coisas, né? É muito complexo, tá? Então é um assunto muito interessante, é um assunto que deve ser trabalhado sem barreiras, sem fronteiras, assim como aborto, assim como é a pena de morte, assim como o suicídio, assim como é a prostituição, entre outras coisas, tá? São coisas que devem ser debatidas. Tem coisas que não podem ser debatidas, não podem ser flexibilizadas, tem coisas que pode, tá? Tem coisas que você pode debater, tem coisa que dá para conversar. E as drogas, a legalização é uma dessas, tá? Desculpa a minha voz, eu tô meio afoito aqui falando com vocês, já deu 40 minutos de vídeo. É que eu tô cansado. Eu falei muito antes, e aí eu gaguejei bastante aqui, tá? E o vídeo ficou enorme, longo demais, longo demais. Perdão por isso, não era pra ficar tão grande. Esse aqui foi um FV, Filosofia Viva, Filosofia Marginal, sobre a legalização das drogas e eu debatendo aqui o princípio da abstinência, que é central, a nutrição. A parte das drogas emocionais também, que é a relação com as pessoas, as relações sociais também são narcóticos, por assim dizer. As drogas de drogaria mesmo, as drogas medicamentosas. E as drogas recreativas, dentre as quais as permitidas, que podem ser legalizadas, e as que são destrutivas e não podem ser legalizadas. E dentre as legalizadas, o como elas podem ser legalizadas e devem ser monitoradas, entre outras coisas, tá?
Já as destrutivas não podem ser banidas e devem ser evitadas ao limite. Pode ser que o narcotráfico use essas drogas destrutivas como meio de enriquecer? Pode, porque essas drogas proibidas geram o viés de controle do narcotráfico, e aí você consegue vender coisas de maneira ilegal, e aí o problema continua. Então, é complexo, tá? Enfim, acabou por aqui, obrigado pela presença e até a próxima. Tô cansado já, vocês devem estar cansados também. Mouse aí qualquer coisa e falows aí. Até mais.